Será que Jesus é a sua primeira opção? Será que Jesus é a única opção na sua vida? Fala aí, me diz. Não tente se explicar. Não tente não. Jesus está te olhando, hein? Será que Jesus é a sua primeira e única opção? Será? Me diz, não tente se explicar, não, não tente não, não. Você fala do mundão, que todos não presta, que todos estão perdidos. Você fala do seu pastor, fala dos amigos e cria inimigos. É, mete o pau no jogral, no coral, no cantor da sua igreja. É, isso é mal, muito mal. Isso é mal, se liga que é mal, é coisa do mal. Mas se passar do seu lado um Camaro rebaixado, você fica louco, desesperado e fala que está tudo errado, que aquele carro deveria ser do povo de Deus? Como é que é? Não, aí não. Não, aí não. Tu está brincando, tu está desesperado, tu está vacilando, vacilando. Xinga, xinga mesmo. Ofende, ofende a Deus, entristece a Deus e fala. Porque dentro daquele carro não poderia ser eu? Não tô entendendo. No fundo, é um crente frustrado que quer mudar só pra ganhar grana e provar pros amigos, pra sua família que venceu, que lutou. Vixe, vixe, causada com essa ideia. Tu tá vacilando, tá viajando na estrada errada. Deus está de olho, se ligou, Deus está observando quem traiu, quem mentiu, quem falou, quem adulterou, quem matou, quem mandou roubar, ou então quem roubou. Isso mesmo, quem roubou. Será que Jesus é mesmo a sua primeira opção? Será? Não acredito não, não acredito não. Será que Jesus é a sua primeira opção? Tá de olho no pastor, quanto ele ganha. Tá de olho na irmã, do corpo bonito. Tá de olho no carro do amigo, eu tô ligado, no carro do amigo. Nem parece que é homem de Deus, parece mais que corre do lado do inimigo. É, é um ateu, no fundo é um ateu. É assim mesmo. Dentro, dentro, dentro da nossa igreja tem fulano que fala em línguas. É, repete o tempo todo a mesma coisa. Não sabe falar nada a não ser alabaxúrias e mais nada. Cai fora, traidor 71. Tu tá enganando, decorou apenas uma palavra. É, fica de olho nos crentes que estão de verdade dentro da igreja, cheio de unção. Espera Deus agir dentro dos irmãos pra copiar, pra plagiar, e depois já era. Se faz de crente santo e faz aquilo que tu mais sabe fazer. É enganar, é enganar. Somente isso, enganar. Será mesmo que você tem Jesus como a sua e única primeira opção? Será? Será que você tem Jesus como a sua única primeira opção?